fica pra cima daquele negro. Essa luz daqui, ó. Skateiros bêbados. Uma vodka para 17 negros. Dá nisso aí, ó. Essa porra aí, ó. As crianças compram uma vodka e ó o que acontece. Uma vodka escrota. E é uma Komarov. Vodka de 4,50. É, Dentinho, tô saindo no vídeo, meu filho. Eu vou botar esse caralho no YouTube hoje. Ei, Vicá, ei, todo esse viado é só por causa de uma vodka pra 15 negros, ué. Façam mais alguma coisa escrota, vocês estão no YouTube. Queria ter cachaça, doido. Que o caralho. Eu acho que os caras estão te zoando, mano. Só impressão. Foi assim que a gente preferiu investir na cerveja.